Caso tenha gostado da animação, clique em gostei. Também se inscreva no canal do animador e clique na tela pra ver sua última animação, que foi uma música, uma paródia de uma música no Minecraft que saiu aqui no canal algumas semanas atrás. Lembrando também que esse é um vídeo bônus e a gente vai ter vídeo normalmente ao meio-dia, 3 da tarde e às 6 da tarde. Ok, galera? Até mais!